Presidente da Câmara, Cláudio, todos os vereadores, o vereador Demésio, de Araguatins, e não é só cumprimentar não, mas homenagear, tendo sempre deputado Luiz Tolentino, sua esposa e seu filho, secretário-geral da Assembleia Legislativa Roger Campos Tolentino, todos os vereadores de outros municípios da comunidade, nosso bispo que já saiu, o grande ex-prefeito Belarmino, Zé Belarmino, que hoje recebe o diploma de honra ao mérito, ao primeiro prefeito Nilson, e a todos cidadãos e cidadãs que aqui se encontram. Meus senhores, Santa Terezinha é uma cidade privilegiada. Aqui até agora, em 16 anos de exercício da administração, tem 3 prefeitos. Cada um construindo a sua parte na história, uma fase maior, o ex-prefeito Edvaldo, 8 anos de prefeito, e se constituiu em um dos melhores prefeitos do estado de Tocantins. Agora o prefeito Cleiton, seguindo a mesma linha, e hoje, ao olhar ali naquela sacada da prefeitura que eu acho que o Edvaldo fez para a gente, mesmo enquanto ia criminosamente ali fumar um cigarro, vendo ao fundo dos Barraçoais, eu falei ao prefeito que Santa Terezinha vai ter uma das maiores praças do estado do Tocantins. Talvez perca para a Praça dos Girassóis. E acredito que no começo de julho, a verba da minha autoria para grande parte da praça já estará liberada. É um presente que estou dando nesse aniversário, eu, deputado Oliveira, do Garotão, para Santa Terezinha. O que nós ficaremos ainda vigilantes, tentando arrumar as máquinas, como arrumamos agora, tentando arrumar verbas para que cada vez Santa Terezinha tenha mais obras. E no dia que essa praça estiver pronta, eu virei aqui fazer um discurso mais longo, porque agora eu quero homenagear o pioneiro, o homem que propôs a emancipação de Santa Terezinha como parlamentar, deputado da primeira história, constituinte, e que, juntamente com o deputado João Renil de Queiroz, foram os grandes baluartes do Pico do Papagaio no início e na crescente história de Tocantins. Deputado Luiz Tolentino, parente dos nossos conterrâneos, Emanuel Costa Silva e tantos outros tocantinópolis, homem arraigado na região. Santa Terezinha hoje te homenageia justamente pelo que você fez. E é difícil que alguém reconheça o trabalho que ficou um pouco para trás. E eu fico orgulhoso, porque esse povo de Santa Terezinha não esquece o que é bem feito para eles. E essa justa homenagem, Tolentino, é uma homenagem do povo de Santa Terezinha que irradia a grande admiração que todo o Pico do Papagaio tem pela sua pessoa. Um meu abraço ao prefeito Cleiton. Parabéns, Santa Terezinha.